Aproveite a estação mais alto astral do ano, com a variedade e os preços baixos do Brightop. Tinta acrílica branca 18 litros Duraplast, R$ 69,90. Lixeira Inox Decor, R$ 29,90. Kit com balcão, lavatório e espelheira BR Home, R$ 199,90. Tubo esgoto PVC Amanco, R$ 29,90. Em até 24 vezes sem entrada, iguais e fixas no cartão Brightop. Brightop, no coração da gente.